Salve rapaziada, e no vídeo de hoje eu vou estar apresentando vocês os possíveis novos jogadores lendários do jogo e se vale a pena ou não contratar eles no DLS 24. E lembrando que para esse vídeo eu coloquei apenas os jogadores que têm uma grande chance de vir lendário sim no DLS 24. Não coloquei aqueles jogadores que são mais ou menos assim de chance de vir lendário no DLS 24. Um exemplo aqui que eu dou é o goleiro Onana. O Onana, se pegar o recorte da temporada passada, ele sim vem lendário. Porém, se pegar o recorte dessa temporada, aí ele nem sequer sobe de over. E como não sabemos qual recorte que a FTG vai pegar, se vai ser da temporada passada, se vai ser do início dessa temporada. Lembrando, temporada passada, metade pro final da temporada. Lembrando disso, né? Não vai pegar, obviamente, o início, porque eles já atualizaram referente ao início da temporada passada. Então, coloquei nesse vídeo aqui apenas os jogadores que são quase certos de vir lendário no DLS 24. Então, se vocês curtirem, peço que deixe o like aí para estar fortalecendo e deixe aqui também embaixo nos comentários qual desses jogadores vocês vão estar contratando no DLS 24. Enfim, vamos abrir a lista aqui com o primeiro, que é o novo reforço do PSG. Trata-se do centroavante Kolomoani. O Kolomoani, que na temporada passada fez 46 jogos, 23 gols e 17 assistências, ou seja, números aí bem inflados. Então, ele já falta ali um ponto, né, para virar lendário. Acredito que sim, ganhe over. Grandes chances, grande possibilidade dele sim ganhar over. E nessa temporada tem 10 jogos e 4 gols. 4 gols não, 5 gols na equipe do PSG. Bons números o dele, então deve sim virar lendário. E vale a pena contratar ele lendário no DLS 24? Bom, vocês podem ver que ele é um centroavante alto. Ele tem 1,87, a altura ali do Cristiano Ronaldo. Ou seja, ele é bom de cabeça. A velocidade e aceleração dele é razoável, tá de boa aí para centroavantes. Porém, o chute tá devendo, né? Tá abaixo de 80, então tem que ver se a FTG vai aumentar o chute dele quando upar ele para lendário no DLS 24. Acredito que sim, se ele ganhar over, se ele virar lendário, ele ganha sim mais chute no DLS 24. Então é um jogador que ele não vai ser um dos melhores centroavantes do jogo no DLS 24, mas vai ser um jogador que, se você conseguir ele lendário, dá para quebrar um galho até você conseguir contratar um dos melhores centroavantes, que é o Haaland, o Cristiano Ronaldo, o Lewandowski, entre outros. E o próximo jogador da lista aqui trata-se do francês que atua no Bayern de Munique, o Upamecano. Ele que é um jogador aí que, para zagueiro, tem uma altura mediana, 1,86. O ideal é o zagueiro ter pelo menos 1,90 de altura. A velocidade e aceleração, inicialmente, para zagueiro é muito boa. Geralmente, os zagueiros eles têm uma velocidade de aceleração baixa, né? A aceleração tá mais ou menos, mas a velocidade está até que boa. Já na parte defensiva ali, ele peca bastante porque não tem nem 80 de roubada de bola. Aí a gente tem que esperar para ver quanto que a FTG vai deixar ele de roubada de bola, caso ele vire lendário no DLS 24. E, cara, não acho que vai ser um zagueiro bom, mas também não acho que vai ser um zagueiro ruim caso vire lendário no DLS 24. Acho que vai ser mais um zagueiro ali para você quebrar um galho. Caso você não tenha um zagueiro bom ainda no jogo, aí sim vai valer a pena contratar ele. Mas agora, se você quer os melhores zagueiros do jogo, então não vai valer a pena contratar o Upamecano no DLS 24. O próximo jogador da lista trata-se do meio-campo Bennacer do Milan. Bennacer, que atualmente está com 79 de overall, ganhando mais um ponto, já chega ali aos seus 80 de over e vira lendário no jogo. E ele aqui já vai ser o primeiro jogador da lista que eu não vou recomendar vocês a contratarem no DLS 24, rapaziada. Tem DMs bem melhores que ele. Lembrando que, quando o jogador ele ganha ali por volta de um ponto, ele vai ganhar ali mais ou menos de 5 a 6 de estatísticas, e 5 a 6 de estatística ainda vai ser pouco para poder melhorar aqui as stats dele como volante. Bom, e o próximo jogador da nossa lista é um jogador que, ao mesmo tempo que ele pode sim virar lendário no DLS 24, ele também pode sair do DLS 24, que trata-se do Sandro Tonali, também volante da equipe do Milan. Ele que pode estar sendo banido aí do futebol por um ano, mas por enquanto ainda não foi banido, então pode sim virar lendário aqui no DLS 24. Ele que também falta um ponto para bater ali 80. Para volante, né? Para DM ali, ele tem uma ótima velocidade e aceleração acima do normal ali de DM. Já na parte defensiva, né, tanto ali na força quanto na roubada de bola, ele deixa a desejar. Aí, se ele virar lendário no DLS 24, a gente tem que ver
quanto que vai subir ali nessa parte aí defensiva dele, que ele vai precisar bastante. Bom, dependendo de quanto que a FTG for subir essa parte defensiva dele, ele pode entrar aí tanto em um bom jogador para você contratar no TLS24, quanto um jogador mediano, um jogador quebra galho. Aí, só esperar para ver, né? Não dá pra gente palpitar agora que o Tonali ranquear ele diferente dos outros jogadores. O próximo jogador da lista é o Zinchenko, e esse jogador aqui, rapaziada, esquece. Esse aqui vai ser um dos piores laterais lendários, se virar lendário no TLS24. Ele vai ser nível Tripper, vai disputar ali com o Tripper quem vai ser o pior. Então já vamos aqui para o próximo da lista. O próximo da lista é o meio campista da Napoli, o Zielinski. Ele que pode ser sim um bom jogador, um bom meio campista lendário. E ali vai ser por volta de mais ou menos um nível de Odegaard, apesar dele atuar numa posição um pouco mais recuada, né? O Odegaard, ele atua de meio atacante, já o Zielinski atua ali de segundo volante. Próximo da lista aqui, trata-se do brasileiro Gabriel Martinelli. O Martinelli, que se virar lendário, ele vai subir aí 2 pontos, né? Então vai subir um bom número de estatísticas. As estatísticas dele até que são legais, falta um pouco ali de finalização para ele, mas subindo bastante estatística aqui, mais 10 ou 12 pontos ali de estatística, subindo principalmente velocidade e finalização nele, vai ser um bom jogador para se contratar no DLS24. Bom, e o próximo da lista é o goleiro Hans Dale do Arsenal, e é goleiro, né? O goleiro é aquilo que eu falo, rapaziada. Não existe goleiro bom ou ruim, você que vai ter que testar e dizer se o goleiro tá agarrando bem ou não. Porque no DLS é aquilo, o goleiro que agarra bem pra mim pode não agarrar bem pra você. Então, goleiro é apenas por teste. O próximo da lista aqui é o zagueirão da Inter, Bastoni. Ele que é um zagueiro alto. E se ele virar lendário aí, ele pode ser até melhor que o Ronald Araújo. Se a FTG der mais alguns pontos ali em entrada pra ele, em aceleração, em força... Cara, vai ser sim melhor do que o Ronald Araújo. Sem falar que ele é mais alto também. O Ronald Araújo agora, atualmente, ele tá com 1,88 no jogo, né? Bastoni tá com 1,90. E é um zagueiro canhoto também. Temos poucos zagueiros canhotos. Acho que só o Lisandro, né, de zagueiro canhoto lendário no DLS23. Então, Bastoni é um zagueiro que vai valer aí muito a pena no DLS24. Inclusive, outro da lista, o próximo, né? Também é zagueiro, e esse aqui vai entrar para ser um dos melhores zagueiros do DLS24. Trata-se do zagueiro Saliba. Saliba, dependendo aí de quantas stats ganhar, ele pode ser aí top 3 melhores zagueiros do DLS24, rapaziada. As estatísticas dele já são excelentes. Ele é um zagueiro alto, tem 1,92. É, será que a dupla de zaga do DLS24 será Van Dijk e Saliba? Vamos esperar pra ver. Inclusive, a chance dele virar lendário é quase certa, né? O cara atuou muito bem na temporada passada, rapaziada. Jogou muito. Bom, e o próximo da lista aqui é um jogador que já deveria ter sido lendário há muito tempo, né? Mas a FTG não coloca ele lendário de jeito nenhum, mas agora não tem mais desculpa. Porque agora, se subir mais um ponto, ele já vira lendário. Trata-se do Rodrigo. Rodrigo que, assim, ele vai precisar ganhar alguns pontos aí na finalização se ele quiser ser um bom ponta lendário no DLS24, né? A FTG vai ter que subir aí alguns pontos aí, alguns não, bastante pontos aí na finalização dele. Até porque ele é um ponta que não é tão rápido, tem apenas 84 de velocidade, uma velocidade ali razoável. E para finalizar o vídeo de hoje, outro jogador que deveria ter virado lendário já no DLS23, né, na última atualização que teve, que foi lá do meio do ano, mas eles simplesmente esqueceram desse jogador. Trata-se do Kvaratskhelia, jogador da Napoli. Ele que é um jogador que, assim, as estatísticas estão bem defasadas. Então, se ele apenas ganhar estatísticas no DLS24, vai ser um jogador que não vai valer a pena, mesmo sendo lendário. Bom, na minha opinião, o ideal seria a FTG refazer as estatísticas do Kvaratskhelia quando colocar ele lendário. Porque senão vai ficar bem defasado mesmo as estatísticas dele. Vai ser um jogador que não vai valer a pena mesmo lendário no jogo. Bom, rapaziada, então é esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo também nos comentários qual desses jogadores vocês pretendem contratar no DLS24. Para mim aqui, para o meu time, eu acho que o ideal seria contratar o Saliba, mas vamos esperar para ver como é que vai vir cada um aqui e suas estatísticas no DLS24. Então é isso, vou ficando por aqui, valeu, fui e até o próximo vídeo!